vídeo e mostrar pra vocês como que nós vamos fazer o nosso avião de papel, lembram? Olha só então, vamos aprender? Vamos lá. Uma folha de sulfite, da cor que tiver, não precisa ser da cor da teacher, tá bom? Nós vamos dobrar, ó, vamos pegar as duas pontinhas e nós vamos dobrar ao meio, olha só. Dobramos ao meio e vai ficar assim, ó, quase igual uma casinha. Aí, nós vamos pegar assim e juntar com a outra metade, pontinha com pontinha, pra ficar, tentar deixar bem retinho, né? Nosso avião. Depois nós vamos lá brincar. Aí ele vai ficar assim, ó, ok? Aí nós vamos pegar essa pontinha aqui, ó, tem que chegar nessa daqui. Estão vendo, ó? Então ele vai ficar assim, tem que chegar aqui. Aí a gente passa o dedinho. O outro lado a mesma coisa. Vai ficar quase um avião, mas ainda não ficou pronto, olha só. Agora nós vamos, ó, juntar a pontinha lá embaixo, ó. Deixar ele todo juntinho, tá vendo, ó? Ele inteiro juntinho com a pontinha. E do outro lado, a mesma coisa. Só. Está pronto o nosso avião de papel. E agora, vamos lá no parque da nossa escola pra gente ver se esse avião vai voar? Vamos lá? E agora, vamos ver se nosso avião vai voar, turma? Olha só. Uau! Tá bom? Mandem foto, videozinho curtinho aqui pro WhatsApp da nossa escola pra teacher ver a brincadeira de vocês, ok? Um beijo!